período de adaptação. Versão brasileira, Herbert Richards. O grande império de osso foi deixado para trás, na retaguarda. Isso é um insulto muito grande mesmo. Certo, vocês fiquem perto até nós chegarmos à sala de comando. Ultimamente, Pelvis está tentando me bater sempre que ele tem uma chance. Ele poderia conseguir, assim ele nos governaria. É, eu sei, é assim que funciona. Você desbrava o trono e de osso você é o dono. O cara que sai num buraco cai. E talvez Pelvis governasse o mundo com mais honra que você. Você está insatisfeito com... Ei! Eu mandei que ficassem perto de mim! Se nós ficássemos, teríamos o mesmo destino que você. Destino? Destino? Mas que destino você está falando? Ai! Ah! Golpe baixo, amigos! Computador, vasculhe os protocolos de defesa do corredor. Os protocolos de defesa do corredor estão travados. Travados? Ah, você acha que é muito esperto, Pelvis? Talvez você seja esperto, mas eu sou muito mais esperto. Eu acho. Reverter e expandir imagem na tela 8. Continue avançando em câmera lenta. Congelar imagem. Graveheart? Eu só estava revendo as imagens para ver se conseguia descobrir alguma fraqueza no planeta. Eu sei como dói perder alguém que se ama. Se eu puder ajudar em alguma coisa... Ajudar como? O Vizir morreu. E agora eu estou sozinho. Não enquanto eu estiver por perto. Obrigado pela preocupação, Graveheart, mas eu tenho que aprender a me virar sozinho. O Vizir morreu para que o nosso povo pudesse viver. E por isso, eu saúdo. Eu também, jovem príncipe. Eu também. Toma! Eu tenho que tirar o chapéu pro pé. Travar os protocolos de defesa foi mesmo uma grande piada. Mas eu não vou ficar aqui para ser o final da piada, não. Ei, Gélido. Jade. Ainda bem que vocês dois estão aqui. Nós temos novas informações desconcertantes. Outro ataque das bestas? Não, mas é uma coisa potencialmente perigosa. Jade. Fazíamos estimativas do suprimento alimentar da Aliança. Com a nossa taxa atual de consumo, todos nós estaremos famintos em uma semana. Eu suponho que vou ter que me acostumar a comer sozinho depois dessa manhã. Isso depois de eu te jogar na solitária, seu verme astuto. Demo! Você está vivo! Quero dizer, bom dia mais inexplicável e inexterminável dos imperadores. Eu devo confessar. Eu não gostei muito da sua tentativa inútil de redecorar o corredor. Mesmo assim, o senhor deve esperar que qualquer outro esforço para redecorar deve ter todo
todo o apoio do povo. Quer dizer que os guerreiros ainda estão bravos por eu ter mandado eles fugirem dos nossos velhos amigos? Só para começar, se o senhor não der um jeito de se reconciliar logo com a aliança, o seu povo vai exigir a sua renúncia do trono. Considerando que eles gostem quando eu for substituído pelo próximo da fila, não é? Bom, o senhor conhece bem a rima, Sua Alteza. Ah, sei, conheço bem. Você desbrava o trono e de osso você é o dono. O cara que sai num buraco cai. Olha, eu vou te contar uma coisa. Enquanto você se preocupa com o grande trono, eu vou visitar o pequeno ali. Me dá isso? É, nojento, fedorento, desleal, traidor, astuto, sujo, imprestável. Belvin, dessa vez você foi longe demais. Aquela pequena fuinha podre já fez as palavras cruzadas, que droga! Que barulho é esse? Acho que deve ser a hora de pedir desculpas à aliança antes que o meu povo me condene por eu ter feito eles parecerem covardes. Ai! Clavícula se aproximando do planeta Pedra Ilimitado, Imperador de Osso. Certo, Belvis. Está na hora de ensaiar. Eu só vou tentar uma vez. Então você vai ser o Rei Pedra e eu vou ser o meu próprio charme em pessoa. Pronto, começando. Olá, Rei Pedra. Eu estava passando por aqui e pensei... Ei, eu não vejo meu velho amigo Pedra desde... Guardas, destruam todos esses invasores patéticos. Ora, ora. Não, espere um pouco, Rei. Eu quero dizer, cala a boca, Pelvi. Sabe, a sua atuação é péssima. Por um instante, eu pensei que tivesse imitado o Rei Pedra. Ah, esquece. Nós já estamos chegando mesmo. Próxima parada, o Trono de Pedra. Olá, Rei Pedra. Eu estava passando por aqui e pensei... Ei, eu não vejo meu velho amigo Pedra desde... Guardas! Destruam esses invasores patéticos! Eu detesto quando você está certo. Mas não é possível, Jade. A aliança vai ficar sem comida em uma semana? Era por isso que atacávamos o osso, lembra? Para alimentar o nosso povo com o líquen deles. Sem osso, sem líquen. Mas pode ser possível utilizar certos suplementos como um tipo substituto de líquen para aumentar o nosso suprimento reduzido. Alguém quer provar? Ai, semente de fogo ardente. Eu já comi isso. Fiquei um mês me coçando. As análises dizem que é compatível com o metabolismo de Pedra, embora isso possa derreter os órgãos dele. Vá lá. Você sempre disse que eu tinha um estômago de pedra. Então, quem é o próximo? O que vocês estão esperando? Destruam-nos! Eu não faria isso se fosse você. O Pelvi aqui está carregando explosivos suficientes para mandar essa sala para o espaço. Veja que lindo. Muito bem. Para garantir a nossa própria segurança, eu não vou mandar atirarem em vocês. Eu sabia que iria entender, amigo Pedra. Ao invés disso, eu vou mandá-los espancar vocês. Por favor, sua autoridade. Eu me machuco como uma uva. Ah,
saiu tudo bem. É, pelo menos conseguimos sair de lá com os nossos traseiros no lugar. Ai, um pouco machucados, mas no lugar. Agora o senhor pode me agradecer pelos explosivos. Se não fosse por eles, nossas cabeças já estariam presas no trono de pedra. É, por falar nisso... O que estava planejando fazer com toda essa sucata, hein, Pelvin? Fala. O que o senhor acha que eu estava planejando fazer, seu bobalhão? Eu estava planejando eliminá-lo e tomar o trono. Ah, eu sabia. Às vezes faz muito bem colocar tudo que nós pensamos pra fora, sabe? Eu ganhei essas lembrancinhas das pessoas que gostam de mim. E eu vou te dar uma corda pra te amarrar numa cadeira e ficar te chutando, seu tolo. Agora faça alguma coisa de útil, tá legal? E trace o curso pro planeta Gelo. E deixe essa sucata de lado, seu insignificante. O que é isso? Parece um monte de insetos. E olho de gelo. Uma praga comum no meu planeta. Jade, você retirou todos os ovos antes de preparar os piolhos? Ovos? Que ovos? O vetor parasita do inseto. A larva pode crescer até o comprimento. Eu acho que agora é a minha vez. E isso é... Sais de pedra. Tem grande valor nutricional. Vê se não quebra o dente. Tarde demais. Desculpa, Jade, mas você é muito melhor como guerreira que como cozinheira. Eu nunca disse o contrário. Eu comando um ataque a osso e pegamos a comida de que precisamos. Não, Jade. Está vivendo no passado. Nós temos que concentrar as nossas energias contra o planeta feroz. Além disso, eu ainda conservo a esperança que Fëanor possa se redimir. Só se me trouxesse a cabeça dele numa bandeja. Ah, esqueça o Fëanor. Eu esqueci. É o meu povo que está faminto e dele nós não devíamos esperar mais nada. Jade, verifique os suprimentos de novo. Nós temos que achar um jeito de aumentar as nossas reservas. Tomara que esse seja mais saboroso que o último. Fëanor, como você se atreve a vir aqui? Olá, Regélio. Bom, eu estava passando por aqui e pensei... eu não vejo meu velho amigo Gélido desde... Guardas, detenham esses invasores patéticos! Talvez seja melhor você mudar a introdução da próxima vez. É... se houver uma próxima vez, né? Foi exatamente o que eu perguntei a ele. Eu arranco a resposta dele. Eu também senti sua falta, bochechas de mármore. É melhor você falar rápido, Fëanor. Olha, eu estou oferecendo os meus serviços à Aliança. Todos os erros passados estão perdoados. Eu sou muito generoso. Você perdoa? Ou está brincando ou é maluco? Pelo que eu estou vendo, Gélido, todos vocês estão sendo muito ingratos comigo em me tratar assim com desprezo. Em primeiro lugar, você lembra como eu salvei o dia ajudando a destruir aquele gerador de campo de força que a Lampreia construiu em Osso, não lembra? Pelo que eu me lembro, foi você que deixou a Lampreia construir o gerador e você só nos ajudou quando ela traiu você. Bom, mas acabou dando certo no final, não foi? Thank you.
agora? E como explica a sua grande traição, abandonando a nossa esquadrilha no auge da guerra contra Remora? Olha, eu sei que a minha missão de escolta durante a nossa guerra contra Remora prejudicou algumas de nossas forças que iriam... Eu acho que todas. Cala a boca, imbecil! Mas se você tiver um pouco de paciência, boa vontade e quiser me ouvir, eu posso... Muitos guerreiros valentes foram perdidos naquela guerra. Pense bem antes de falar. Bom, eu posso dizer a você que eu estava procurando uma rota de fuga para nós. Mas provavelmente não iriam acreditar. Eu sei que não iriam. Vamos, idiota. Vamos voltar para Osso. Eu preciso dizer que você está proibido de colocar os pés nesse planeta novamente. Ora, amigo Gélido, eu acho que não deve se preocupar tanto com a minha visita. Eu não gostaria de ficar aqui... por muito tempo. Eu só gostaria de dizer adeus ao Pyrus antes de ir embora. Você sabe que eu gosto dele. Depois de você ter traído ele? Ainda bem que ele está na Lua Escudeira Principal e não aqui pra ver essa vergonha. Na Lua Escudeira Principal? Isso é uma pena mesmo. Essa comida é minha! Eu vi primeiro! Vocês brigam por comida enquanto uma criança faminta observa? E vocês ainda se dizem guerreiros? Desculpe, meu príncipe. Vocês estão desculpados. A fome pode levar um guerreiro a fazer coisas horríveis. Não? Eu sou um imperador com um planeta cheio de gente que me odeia. E você é um príncipe sem um planeta, mas o seu povo ama você. Então quem é o tolo aqui, hein, garoto? Nunca pensei que ia vê-lo de novo. Escuta aqui, ô garoto. Eu sei que nem sempre fui honesto com você. Depois de tudo que você fez, por que eu deveria acreditar em você? Porque eu sinto muito, garoto. Muito mesmo. E essa é a primeira vez que eu digo isso a alguém. O que me diz, garoto? Amigos de novo? Ai, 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 garoto, cuidado, tá queimando minha pele. Agora, eu queria tanto resolver o nosso problema de falta de alimento. Já estamos sobre a capital de gelo. Oh, magnânimo. Ótimo. Agora abra os compartimentos de bagagens e descarrega os pacotes de comida. Aquele pessoal lá embaixo vai dar pulos de alegria quando chover comida neles. Cordiais saudações do Fêmur. Ah, paraquedas descarregados. Mais generoso dos imperadores. Aqui estou eu tentando me vender àquele pessoal quando um bom e velho suborno era tudo que eu... Por que está tão feliz, hein? Ah, está parecendo que os paraquedas congelaram na atmosfera de gelo, sua inteligência rara. Os pacotes estão em queda livre. Essa não... Que desempenho revoltante, meu! Parece que os nossos problemas com a comida acabaram. É verdade. Também parece que o nosso generoso amigo não está vestido apropriadamente para encontrar os seus semelhantes. Pyrus? Se o Fêmur quer mesmo voltar à Aliança, eu acho que nós temos que dar as boas-vindas a ele. Peraí, a minha roupa tá limpinha. Ai!
Ai! Ai! Ha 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 ha!